Rapaz, podem falar o que quiser falar do Lula, viu? Todo governo teve seus defeitos, seus acertos, mas nunca o pobre passou tanta privação como está passando hoje na gestão Bolsonaro. Não somente privação do poder de compra. Gente, tem muita, olha, muita gente passando fome. No governo de Lula não era assim. No governo de Lula não tinha tanta gente passando fome, não. Lula tirou o Brasil do mapa da pobreza. A verdade tem que ser dita. Eu não estou fazendo aqui apologia ao PT, ao PSDB, a qualquer partido, não. Mas a gente tem que deixar isso claro na cabeça das pessoas. Eu ontem conversava com uma pessoa, que eu não tenho autorização para tocar no assunto, a pessoa dizendo que, Jutan, eu não tenho, eu estou tomando medicamentos controlados porque eu não estou conseguindo mais controlar a crise. A crise que a pessoa está sentindo. Aí ontem mesmo eu conversava com uma outra pessoa na minha rede social e a pessoa disse, Jutan, não tem o que comer. Hoje eu só tomei um café da manhã por volta de 11 horas que já serviu como almoço. Aí tem gente que vem falar de Lula, né? Teve seus defeitos, seus acertos, mas foi no governo de Lula que o povo não passou fome. Foi no governo de Lula que o povo teve Minha Casa Minha Vida, o direito a uma moradia digna. Foi no governo de Lula que nós tivemos tantos empreendimentos abertos no Brasil. O cidadão, o ser humano, quem está passando fome não é só o pobre, não. O rico também está passando fome. Só que o rico, muita gente fica numa pose retada, não tem coragem de dizer, gente, amigos, vamos fazer uma vaquinha e todo mundo colaborar. Mas esse governo que aí está, o governo Jair Bolsonaro, está matando as pessoas de fome. As pessoas não têm o que comer. Infelizmente, não têm o que comer. E são várias pessoas. Você que está me ouvindo, talvez esteja passando por essa situação. Você que está me ouvindo, talvez seja uma das pessoas, né, que realmente está passando por esse momento. Mas a verdade a gente tem que falar para o povo. Teve os erros, teve os acertos, o presidente Lula teve. Mas agora teve mais acertos do que erro. Olha, nesse momento, eu tenho certeza que se fosse Lula o presidente, a população brasileira já estava com 80% ou mais já vacinada. Não estaremos... Olha, vamos chegar... Olha o que eu estou dizendo. Vamos passar dos 500 mil mortos no Brasil. Anote o que eu estou dizendo. É uma notícia que eu não gostaria de dar. Mas eu estudo, eu pesquiso. No melhor cenário, 550 mil. No melhor cenário, 550 mil mortos. Nós já perdemos uma cidade inteira como Camaçari, Sede, Orla, que tem 300 mil habitantes. Já perdemos uma terra nova da vida. Se você for colocar no mapa, uma cidade como Camaçari já sumiu do mapa. Não é? O negacionismo do presidente Jair Bolsonaro tem feito isso, com que várias vidas sejam ceifadas. A verdade a gente tem que falar para você, amigo ouvinte. Enquanto ele queria que as empresas viessem para o Brasil oferecer a vacina, ele como cliente, os outros países estavam negociando, indo lá buscar vacina para que a população não fosse dizimada, como a população brasileira está sendo dizimada diariamente. Infelizmente, é o que nós estamos vivendo. Enquanto isso, eu digo para você, amigo, se chegou a vacina, não é, na sua cidade, se vacine. O governador Rui Costa está tentando, juntamente com outros governadores, isso depende da Anvisa, a reunião inclusive é hoje, eu não sei qual horário, né, para que a Anvisa dê ok para os governadores e prefeitos poderem comprar vacinas fora do país. Porque aquela vacina que o presidente tanto fez chacota do Butantan, Coronavac, é essa vacina que está salvando a população. Vacina essa que o presidente fez chacota. É essa vacina que está salvando a população. Então você, amigo ouvinte, que perdeu um amigo, que perdeu um parente, não esqueça. Foi o negacionismo do presidente da República que fez com que essa pandemia se alastrasse no Brasil com essa força que aí está. E a fome que você está passando, meu irmão, chama por Deus. Pela noite vem a escuridão, mas pela manhã o sol brilha novamente. O negacionismo fez com que tivéssemos já quase 350 mil mortes no Brasil.
Esse é o país. Essa é a República Federativa do Brasil. O povo tem que aprender a votar, porque todo mundo que está lá ou fala o discurso do presidente ou sai fora. Ou faz o discurso dos filhotes, não é? Dos filhotes do presidente, ou tem que sair fora. Enquanto isso, as pessoas estão passando fome, energia sendo cortada, água sendo cortada, despesas chegando. O governador Rui Costa empurrou aí o ICMS das empresas lá para frente. Deu isenção a mais de 800 mil famílias da água. O governador Rui Costa fazendo o papel dele. Sabe que a população não tem dinheiro. Está sem poder ir para a rua trabalhar. As empresas praticamente quebradas. Tem empresas que não vão abrir mais nunca. E se você for ver, devido ao lockdown do governador Rui Costa, ontem a Bahia já entrou em estado, né? Estava no mapa vermelho, né? De casos aumentando, passou para a estabilidade e ontem entrou em baixa. A Bahia está diminuindo o número de contaminados. Então, assim, tem a parte positiva do lockdown? Tem a parte negativa? Tem. Mas, nesse momento, temos que salvar vidas. É isso que interessa à população. Salvar vidas, salvar pessoas. Não deixar mais as pessoas sofrendo mais do que já sofrem no dia a dia. É uma música... Tem um trecho de uma música, eu não me lembro o cantor agora, que diz assim, tem que pagar para nascer, tem que pagar para viver, tem que pagar para morrer. Tá tudo errado. Tá tudo errado. Você sabe que a maioria dos impostos, quando você paga, em um mercadinho que você compra, mais da metade dos impostos vai direto para o governo federal. Brasília segura, vai para o cofre da presidência da República. Aí uma parte fica para o município, que é o ISS, e o ICMS vai para o Estado. O ISS fica desse tamanho para o município. Não deveria ser diferente? Não deveria metade ficar para o município, que é onde realmente a coisa flui? E a outra metade, uma parte para o governo federal e uma parte para o governo do Estado? Mas não. São eles, os políticos, que fazem as leis. E é por isso que os comércios estão o comércio está fechando a porta e muita gente não consegue mais, hoje em dia, garantir seu emprego, garantir sua renda, porque, infelizmente, o negacionismo do presidente da República fez com que o Brasil chegasse onde chegou. Principalmente voltou, né, ao mapa da pobreza, voltou ao mapa da fome. Ao mapa da fome, a barriga sua roncando e você não ter o que comer. Seu filho pedindo, papai, me dê um prato de comida, e você não ter um prato de comida para dar para seu filho. Infelizmente, essa é a realidade, o negacionismo de Jair Messias Bolsonaro, presidente da República Federativa do Brasil, e sua corja, seu pessoal. Infelizmente, é isso.